sempre conhece. Causa muita estranheza e muita dificuldade na hora da gente escrever uma redação, né? Mas agora a gente vai tirar. Concerto com C quer dizer concerto musical, se refere à música. Concerto com S quer dizer endireitar ou corrigir, consertar algo. Concerto com C poderia fazer assim. Vamos ao concerto. Ao concerto de forró. Das antigas. Ou seja, concerto com C é concerto musical. Concerto com S é endireitar ou corrigir. Ficaria assim. O concerto do carro ficou caro. O concerto do carro ficou caro, ou seja, a correção do carro que estava quebrado ficou muito caro. Concerto com C, concerto musical, concerto com S, endireitar, corrigir.